Olha só aqui, então isso aqui a gente terminou aqui, ó. Ficou um vaso impermeável, aqui pode pôr em qualquer lugar que ele não vai molhar. E aqui a gente plantou uma rosa. Aqui temos ali algumas plantinhas aqui, ó. Legal. Esse aqui eu fiz também. Só que esse aqui molha, ó. E esse aqui não. Esse aqui, do jeito que eu fiz, passei o produto, então ele ficou totalmente impermeável. Se você pôr ali um suporte para pegar água, você pode pôr no apartamento, pôr em qualquer lugar que não vai ter umidade. Se quiser passar uma tinta, também pode, viu? É só passar uma base preparadora, sabe? E passar uma tinta aqui que fica show de bola. Pois então, minha gente, ficamos por aqui. Um forte abraço. Se inscreve no canal se não é inscrito. E até o próximo vídeo. Fui. Tchau, tchau. Um abração. Não esquece do seu like, hein?